E realmente, sonhar não tem custo, sonhar é ilimitado e é o que te faz sair do lugar, é o que te faz realmente, eu acho que é o ponto de partida. Porque você tem um dom, todo mundo tem um dom. E esse dom ele só precisa aflorar. E quando ele aflora, ninguém te segura. Uma coisa que eu te falo é não desista. Às vezes seu dia pode ter sido péssimo, você pode estar cansado, às vezes você já até bateu o martelo que você vai desistir, mas não desiste do seu sonho. Ao som do empreendedorismo.